disse que a gente não pode receber em casa cada semana com uma louça? Diferente. Não podia, não é, Júlio? Não podia, porque depois da sobremesa, gente, tudo é possível. Vamos explicar um pouquinho como é que funciona o trabalho da sobremesa, Júlio. O trabalho da sobremesa é algo mais, como é que eu posso explicar, mais informal, assim, que... Ao mesmo tempo assim que as pessoas não precisam mais ter aquele monte de louça em casa, que a gente não tem nem ter armários para guardar. Hoje em dia os apartamentos são menores, os armários são menores, tudo é diferente, as pessoas tendem a ter uma vida mais prática. Claro. Né? Então a nossa proposta foi trazer para as pessoas algo que elas possam alugar, vai até a tua casa, tu usa por um determinado tempo e volta para o nosso showroom. E não tem um número mínimo de peças. E não tem um número mínimo. Isso que é bacana. Até pelo contrário. Às vezes as pessoas entram em contato e pedem assim, ah, a gente quer 200 suplás ou 200 guardanapos. A nossa ideia não é essa, pelo menos por enquanto ainda. Claro. A nossa ideia é atender pequenas quantidades. Claro que a pequena quantidade, a gente já atendeu alguns clientes para 100 peças, 60 peças, 50 peças. Mas a nossa ideia realmente é entrar naquela linha mais detalhada, uma louça mais bonita, claro, que ela não tem normalmente para locação. Né? Normalmente a louça de locação ela é muito básica. É muito básica, então, porque e até pelo custo. Claro. Né? Uma louça que ela vai ser e mais barata. E daí tu vai locar aquele suplá de espelho, uma coisa também que não prata, tem muita... Ou prato branco, guardanapo branco e tal. A gente já entra numa linha... Mais contramão, né? mais moderno, mais estação, tipo, claro. Por exemplo, aqui a gente trouxe hoje uma versão... Olhem o que é isso aqui, gente! A gente tem, nas últimas semanas, tem saído muito esse tipo de coisa, que são assim, ó, as pequenas reuniões em casa, sopinhas, mesas de pães, pastas, coisas do tipo. Então aqui a gente trouxe os bowls, né, que são pra servir sopa. Então, olha que charme de servir. Charme. Esses dias a gente, até uma cliente nossa mandou uma mensagem falando após ter servido e tal. Ela fez um pequeno buffet de sopas e as pessoas se serviam com várias sopas diferentes, assim, e amaram a ideia. Não, é incrível. Então, aqui a gente tem um suplá, que é um suplá folha, né, em formato de folha. Um prato prato principal. Um prato de sobremesa, que ele pode ser a base do bowl. Sim. E a gente tem um conjunto todo mega charmoso. Olha que lindo. E esse conjunto também, ele não precisa ser todo igual na mesa, não, não é, até Júlio? Pelo contrário, a gente entusiasma as pessoas para que façam diferente. Para que façam diferente. Para que mude. Fica menos monótono, não menos é? Monótono, exatamente. E até a composição... Assim, do bowl com o pratinho, também não precisa ser todo da mesma cor. Exatamente. A ideia é realmente misturar. Ou daqui a pouco fazer uma... locar uma louça, várias louças diferentes e montar uma mesa única, né? Pois é. E daí as pessoas que estão lá do outro lado devem estar se perguntando. Tá, mas daí eu vou locar... Como é que eu vou arrumar? Eu não sei arrumar. Como é que funciona isso? A gente pode fazer no próprio showroom, quando a gente faz a locação. Se a pessoa não quiser que tu vá até lá. Normalmente, quando a pessoa vai até o showroom, a gente monta já pra ela, uma sugestão. Faz uma foto. Claro. E a pessoa pode até fotografar. E hoje é muito fácil. Tu fotografa no celular. Manda via WhatsApp. Já aprendi. Tem pessoas que pedem material via WhatsApp, via Instagram, claro, via Facebook. Então, assim, isso é que é legal, essa coisa assim do prático, do rápido. Sem eu tenho. Às vezes, assim, as pessoas pensam, ah, vou receber na minha casa 10 pessoas e eu não tenho louça suficiente para servir isso um determinado prato. Isso acontece muito com copos, tu vai procurar tuas cobertas de mesa, tu vai ver, ah não, fulana quebrou isso, quebrou aquilo. Antigamente a gente tinha isso. É, né? E daí tu sai correndo atrás de copos. Pra cada situação, hoje já não é. Hoje não, assim. Hoje a gente usa a louça bacana no dia a dia também. E a nossa ideia é ter isso, assim, é ter a louça de inverno, ter a louça de verão, ter a louça mais temática, ter a louça que vai ser muito diferente, ter uma louça estampada que vai combinar com uma determinada situação, ou ter louças bem de época, assim, né? Tipo, louça de Páscoa, louça de festa junina, claro, louça de Dia dos Namorados. Então vocês têm desde pequenos eventos até um evento maior, sim, pode ser até um casamento, sim, não é? Pode ser até um casamento, é. Na verdade, nos casamentos que a gente faz mais, assim, são mesas principais, assim, mesa claro, dos noivos, a mesa dos padrinhos, de repente uma mesa banquete. Que tem que ser uma mesa mais elaborada. Tem que ser uma mesa mais elaborada, porque normalmente o restante todo da festa já vem das grandes locadoras, claro, né? É isso aí, gente. Entrem no Insta da Sobremesa, vocês vão se encantar com a variedade, com o acervo dos meninos, porque realmente é maravilhoso e, ó,
liga e faz aquele jantar que deixa todo mundo babando, não é, Júlio? Semana que vem a gente quer aqui, Júlio. Ok.